ainda. Eu acho que o cabelinho não tem muito cabelo, parece meio claro. Será que ele vai ser loirinho? O Lucas vai ser loirinho? Não, o Lucas era o cabelo. Olha, tem um colar aqui no pescoço. Tá enroladinho no pescoço. Carequinha. Vai sair o ombrinho. Mais um ombrinho. Oi, doido. Olha quem chegou. Olha, já tá babando em mim. Você tá babando em mim? É. Olha. Esse bico. Mamãe. Agora é o momento que o pai vai cortar o cordão, hein? Isso. Aê! Muito bem. Pode deixar a tesoura no cantinho aí. Cadê você, filho? Olha só como essa gente é muito branco. Isso não.